céu. Os pontos de acesso do firewall. Protejam o laptop e impeçam os inimigos de hackearem os dados. Aliado abatido. Ainda restam três. Estão tentando obter as coordenadas dos nossos locais de pontos de acesso. Vão se ver comigo. Aliado abatido. Ainda restam dois. No laptop estão indo agora mesmo até ele. Só restou inimigos detectados nas coordenadas do laptop. Shit. Inimigo abatido. Ainda restam três. Inimigo abatido. Ainda restam dois. Good shit, Pedro. Good shit. Fucking Pedro, the man. Trabalho sujo e impecável, Jimmy. Contrato concluído. Iniciei seus pagamentos. Comprei algo legal pra vocês. É um presente.